Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de The Last Guardian e vamos prosseguir com a nossa série. No último vídeo a gente veio até esse trecho, né? Teve, opa, alguns momentos que a gente teve que tomar algumas decisões. O Trico ajudou a gente a escalar este local. Deixa eu subir nele falando nisso. E a gente caiu ali do fio do. Nossa, cara, eu tô caindo dele. Pera aí, ele vai pular. Eu nem sei se estou grudado direito. Aí, a gente subiu ali no. Opa! Na parada de aço, no fio de aço, esqueci o nome. E acabou caindo, mas o Trico salvou a gente num trecho. Ou melhor, não só em um trecho, em vários momentos. Salvou a nossa vida. Nós estamos tentando proteger ele na medida do possível. Não é sempre que eu consigo. Tanto é que ele está machucado porque nós enfrentamos uma briga bem tensa no último vídeo. E uma coisa também que, opa, vamos, Trico, você consegue, cara. Que eu percebi agora que eu tô começando o vídeo é que a gente já conseguiu o número de barris que a gente precisa para desbloquear a próxima roupa, né? O próximo traje. Já já a gente vai ver isso. Deixa eu só ver aonde o Trico. Porque tem que subir muita coisa. A gente já está chegando no local mais alto dessa torre que aparentemente está cortada, está no meio. Não tenho certeza, mas parece que sim. Vamos lá. O Trico está um pouco cansado de tanto que ele está subindo. E essas manchas nele vão sair, acredito eu. Vai demorar um pouquinho, mas acredito que já vai sair. Ih, rapaz, tem um símbolo ali na frente. Será que ele vai subir? Tô achando que sim. Talvez ele fique parado aqui nesse trecho. Eu vou ter que subir lá pro outro lado. É bastante coisa. Isso. As patas dianteiras dele são extremamente fortes para aguentar o corpo todo. Beleza. Opa! É, a torre inteira está caindo. Ahá! Que vacilo! Tô tentando me mexer. Foi um momento meio. Scar, me dê a mão. E daí. A traição acontece. Bem, aqui. A gente não consegue fazer nada. Eu lembro que quando eu cheguei nessa parte, eu fiquei um tempão preso aqui, tentando movimentar o moleque. Dá pra eu apertar tudo e ele começar a chacoalhar. Não adianta muito. A gente só vai ficar aqui. A gente realmente precisa da ajuda do Trico. Senão não dá pra sair daqui. E ele caiu ali embaixo, mas aparentemente tá tudo bem com ele. Com a gente não dá pra sair daqui sem a ajuda dele. O menino fica preso neste local. Tá subindo, vai que você consegue. Ele tá bem. Nossa, tá bem zoado as penas dele ali. Não sei se ele se machucou. Vem pra cá. Ajuda a gente aqui. Vai pular. Alcança? Eita, rapaz, pula. Tem alguma estrutura? Tem uma estrutura aqui em cima. Vai que você consegue. Pensa em alguma coisa. Ok. Estamos quase. Não! Ok, teve que voltar. Aqui não deu. Deixa eu ver, onde tem mais? Cara, ele tem que dar um senhor pulo.
Consegue pular? Ele não alcança. Vixe, que vacilo. Aí, deu sinal pra ele pular. Vamos ver. Caramba. Tô por muito pouco pra alcançar ele. Mas ele subiu. Cadê? Tem a cauda aqui. Venha. Mexe a cauda. Quase, quase. Boa. Conseguimos. Calma. Tá subindo. Boa. Tá tudo quebrado aqui os galhos. Aí, agora a câmera vai zoar um pouco. Beleza, você consegue ir ali? Não, ele vai descer. Consegue ir ali em cima? Tem uma passagem ali. Pra onde ele tá indo? Acho que ele vai dar uma descida. Talvez ele... Opa. Ele deu uma descansada, hein? Não tenho certeza. Deixa eu ver. Acho que sim. Atatui atiketu tumo. Irabe ujinetu. Ataku tu katim. Awokuk. Certo. A gente vai ter que pegar o barril. Vamos lá. Esse caminho aqui a gente já fez, né? A gente já foi pra lá. O local está fechado. Aqui teria uma corrente, mas a corrente caiu. Olha aí. Atamise tu kidazi, otorikono, ometi satam, otaranok. Atakiam, akisasna tu, idiroti, akianagara tu. E aqui eu não sei se a gente consegue pegar o barril daqui. Acredito que não. Bem, vamos ver. Deixa eu tentar subir desse lado, que desse lado eu sei pegar o barril. Ele vai ficar aí mesmo. Ali tem uma abertura. Que a gente pode subir. Isso. Pode cair. Beleza. Como é que a gente faz aqui? Tem um barril só? Não sei. Capaz de ter mais. Ah, não. Um barril só. Opa. Vamos lá. Não deixa de ser um puzzle. Porque o garoto ele não pula quando a gente está carregando o barril. Então a gente tem que fazer movimentos rápidos. Jogou ali. Opa, errei. Tem que chegar mais perto. Ou se não, jogar num local mais perto, né? Não tão longe. Se eu ficar na reta, talvez ele não volte. Deixa eu ver, eu joguei ali pra cima, vou jogar reto. Beleza. Já peguei. Senão ele cai. Joguei reto. Fica aí, não vai rodando. Ih, não deu, não deu, não deu. Vamos lá, o importante é ele ficar parado, né? Isso. Aqui vai complicar um pouquinho, porque tem uma descida. Peguei, legal. Temos dois caminhos. Ou um só? Deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, não tem nada, é um caminho só. Aqui ou dá pra jogar na reta. É, eu vou jogar aqui, tá mais garantido. Boa. Vamos subindo. Aqui também tinha uma corrente que provavelmente tá embaixo dos escombros ali. Nós pegamos aquele caldeirão, né? E levamos pra outra sala, que inclusive sumiu. E aqui já tava aberto. Eu abri as duas portas. Será que ele pega daqui de cima? Eu acho que não. Nossa, ele tá meio arrebentado. Consigo subir? Ou melhor, consigo descer? Com segurança? Acho que não. Então eu vou fazer assim.
Vou jogar ali pra baixo. E eu iria descer pelo outro lado, mas eu vou tentar um pulo pra grudar. Não, não é aí. Ih, cara, grudei no lugar errado. Aí. Pronto. Cara, ele nem se mexeu. Quando ele deita assim, ele não faz muito esforço, não. Aí, coloquei na sua frente. Vamos ver se um tá bom. E aí? Aí, levantou. Tem mais barril. Nessa sala que tem borboleta voando aqui. Provavelmente na outra sala. Subindo novamente. Pra onde a gente vai agora, né? Nossa, ele tá bem. Tá bem zoado. As penas dele tá tudo desorganizado. Também depois dessa queda. Subindo. Agora sim a gente vai para aquela porta. Ou não? Não, tô achando que ele vai sair. Ah, tem uma estátua de um trico ali na frente. Saímos. Aqui eu ainda não posso me mexer, se bem que eu posso subir ali do lado. Que mais? Tá, aqui tá meio complicado. Dá para reparar também que o chifre dele ele cresceu mais ainda, né? Ali o da esquerda tá um pouco menor, mas o da direita tá maior. E aí, Trico? Final da linha? Ele tá olhando ali pra frente. O que que tem pra lá? Aqui em cima. Vamos ver. Tá certo que eu tinha que ter mandado, passado o comando do pulo, né? Não simplesmente apontar, mas eu acho que ele entendeu. Vamos ver. Entendeu? Boa, deixa eu ir mais pra trás aqui, senão eu vou cair. Consigo pular ali? Não sei. E agora? Ah, não, ele vai subir. Ele tá com um olho fechado. Aí, agora sim. Agora é a nossa vez. Caramba! Ele tá com um olho. Ih, rapaz, deve ter algum símbolo ali, qualquer coisa desse tipo que eu não vi. Vamos ver. Eu não consigo virar a tela. Vamos descendo então. Calma aí, a tela não dá pra virar porque eu tô do lado da parede. Isso já dá pra ver. Tem duas armaduras segurando aquele vitral. Daí não é muito certo. Caramba, começou uma música sinistra. Mas vou aproveitar para ver qual item que a gente liberou. Como é que é? Roupas de guerreiro. Atazaki Inoi Oun Oshidasta Yedaram Awizi. Ok. Cara, eu gostei da roupa. Roupa bonita. É bonita. Tem uns símbolos ali embaixo. Eu não consigo mexer a câmera. Aqueles símbolos ali de baixo lembra um pouco o Shadow of the Colossus, né? Interessante. Vamos um pouco com essa roupa, apesar de eu gostar mais da outra. Vamos lá. Desce aí. Prefiro ir assim, ou melhor, passa desse jeito e daí é só mudar. Vamos lá, uma batalha feia agora. Vamos ver se vai funcionar, né? Eu tô querendo enfrentar uma armadura sozinho faz um tempo, mas aparentemente nós não tínhamos essa habilidade. Tomara que agora funcione. Ganhei um troféu ali também, nem. Não esperava por isso. Ali embaixo tem uma espécie de um. Ah, não, não é não. Pensei que era um jardim, mas não. É a parte do teto mesmo. E as armaduras podem começar a atacar.
De longe. Subindo. Vamos pular. É, eu gosto bem mais da outra túnica. Ou da outra roupa. Essa aqui é bonita, mas. Eu não sei, eu acho que é a parte da cabeça ali. Eu prefiro aquele. Outro. Aí. A deles com chifres. Não sei, fica mais legal. Vamos lá. Subindo. Será que a gente vai conseguir? Ia ser legal se desbloqueasse a última ali, né? Que eu nem sei como é que é. Chega aí. Investida. Investida funciona? Tá, mas com dois caras correndo atrás da gente. Vamos tentar, né? Tá muito pior, tem três. Então não vai dar pra dar investida não. Aí, caí. Isso. Tem esses caras aqui que são importantes. Opa, vai cair. Peguei. Quase consegui jogar. Cara, aquela armadura ali tá com espada. Eu realmente vou ter que me livrar de algumas. Isso. Ela tá diferente, né? O capacete dela eu acho que tá diferente. Cola aí, tem que vir poucas. Veio três. Vou tentar dar um olé ali embaixo. Vamos lá, só tem que ficar longe dessa porta. Tá vindo. Calma. Garotinho com medo, garotinho nervoso. Vamos subir na escada rapidão. Eu acho que agora dá. Se eu conseguir derrubar ele. Ou melhor, vamos interagir? Isso. Foi. Ou só mais um. Legal. Vou fazer a mesma coisa. Aí, é só vir pra cá. Se bem que eu escolhi um caminho horrível, né? Vamos ver se dá pra dar a volta. Que ali não tem muito espaço pra me correr. Tem uma armadura aqui muito da perdida. Olha aí, o que que ela tá fazendo, né? Nossa, deu uma cacetada. Isso. Vamos lá, calma que agora não dá pra dar investida. Perfeito. Ia ser legal se ela caísse. Mas não foi dessa vez. Beleza, pelo menos conseguimos nos livrar. Chegou. Dá pra gente ajudar aqui o Trico arrancando o capacete. Aê, boa! Caramba, vocês viram, né? Vou tentar fazer de novo pra mostrar melhor no detalhe. Se é que eu vou encontrar alguma armadura. Ah, não, encontrei uma armadura. Vem, cai no chão. Cai no chão, armadura. Não, pera, é o momento perfeito. Peguei. Atenção. Ah, viu só? Agora nós temos que ir até o Trico sem morrer. De preferência. Calma que ele tá todo nervoso. Não vai dar os pulinhos. Vamos lá, momento de acalmar o Trico. Cara, agora ele ficou normal muito mais rápido do que das outras vezes. Isso foi muito bom. Tem uns morcegos aqui em cima. Vou tentar pular.
Tá difícil. Tá meio preso. Vocês viram que saiu uma espécie de sombra de dentro das armaduras também. Além de sair uma fumaça, digamos assim, azul. Então, tem aí uma ligação com o jogo do Ico. Pra quem lembra da história lá do que acontece no jogo do Ico, tá aí uma das ligações. Deixa eu só ver se tem coisa aqui. Ah, aqui é interessante também. Aqui nós temos uma armadura sem cabeça. Sem cabeça não, sem o capacete. Dá pra gente interagir com isso também. Mas eu quero ir atrás dos barris. Eu não sei se tem aqui. Acredito que sim. Deixa eu ver do outro lado. Desse lado tem lugar para subir aqui, né? Será que... Ah, não, eu posso subir. Vamos ver o que tem do outro lado. Tá, eu posso descer. E aí? O que que eu faço pra cá? Vamos ver, tem um lugarzinho aqui. Ah, tá. Aqui é onde eu entrei no local. Isso mesmo. Já tava achando estranho porque que tinha um lugar alternativo e tal. Mas não. Bem, então não tem segredo nesse trecho. Vou encontrar aqui um capacete. Ainda bem que agora a gente não fica inútil nas batalhas. Dá pra se mexer, dá pra derrubar, dá pra interagir. Isso é muito útil. Pelo menos a gente não fica tão dependente do Trico. Pelo menos não contra muitas armaduras. Uma ou duas dá pra fazer. Olha aí, chegou perto. Ela rouba a parada e me pegou. Caiu e destruiu. Pula no Trico rapidamente. Isso, passou. Nossa, essa aqui demorou, hein? Peraí, ele tá procurando um lugar pra ir. Mas peraí, cara, eu quero quebrar as armaduras. Deixa eu ver, tem um lugar aqui? Tem um lugar aqui! Mas pera, a gente não vai ainda lá. Por quê? Porque tem coisa escondida atrás das armaduras, olha aqui. Aqui tem uma passagem. Aqui não tem. Mas eu vou tentar. Ele até sentou. Peraí, vamos pegar um capacete aqui. Cadê o capacete? Eu vou tentar não chegar perto da segunda estátua. Vamos ver se vai funcionar, porque eu acho que ela puxa, né? Vamos lá, acho que aqui deu. Isso, agora joga. Empurra ela ali pra dentro. Ai, caramba, me pegou. Nossa, eu já grudei aqui, não sei nem como. Passou? Passou. Vamos descer, deixa eu descer. Aí. A outra armadura a gente pode deixar quieto. Porque pelo que eu me lembre, não tem nada dentro. Aí. Aqui tem um barril. Isso. Será que tem mais, cara? Tá parecendo porque tinha tanta borboleta ali na frente. Aqui. Cheguei. Eu acho que ele não vai pegar, porque ele tá prestando atenção em outra coisa. Olha aí. Pegou de uma vez só. Deixa eu só ver o que mais tem pra cá. Um local bem pequeno, bem apertado. Certo.
Não dá pra ver o que tem embaixo. Embora pareça que tem alguma coisa, mas não dá pra interagir. Deixa eu ver, se aparecer borboleta, eu dou uma procurada mais na outra sala, porque aqui não tem mais borboleta nenhuma. Aqui tem uma borboleta. E olha só que curioso. O que ela tá fazendo? Ela tá bem mais baixo. E aí, borboleta única? Ah, tem uma porta aqui. E aí, será que tá relacionado a esse cara aqui? Posso tentar, vamos ver. Vamos ver, cadê o capacete? Despertar ele. Ah, não deu. Tá pulando o trigo. Parece que ele fica mais nervoso quando a gente já tá em cima dele, né? Curioso, bem curioso. Deixa eu ver se tem alguma coisa ali agora. Peraí, peraí, peraí. Ah, não tem nada? Será que é do outro lado? Não, do outro lado também não tem nada. Apesar de ter capacete pra tudo que tá lado. Aqui desse lado não apareceu. Nenhuma borboleta, então vamos seguir. Aê, demorou. Nossa, ele ficou pensando um tempão ali. Não sei o que tanto ele pensava. Não passei quase nenhuma ordem. Bem, a gente pode pular ali em cima. Você dá pra pular? Vamos lá. Boa, local fechado. Que barulho é esse? Ele não conseguiu passar. Nossa, parece que tem tanto caminho, né? Ah, aqui tem essa espécie de vapor. Nossa, eu desabei. Toma! Ih, tem armadilha. Olha aí, ele vai cair na armadilha. Não tem nem como avisar ele ou impedir. Ele simplesmente vai cair. Vamos passar aqui por fora. Vamos ver o que isso aqui vai fazer. Boa! Aquele portão é fácil de passar porque o garotinho é bem pequeno. Então ele não segura a gente. Se um pouquinho menor ia ser um pouquinho mais complicado. Aquele outro daquela outra porta a gente não passa. Isso. Vamos ver o que é essa fumaceira. Eita! Caramba! Tá, ele já tá lá pra baixo. Aqui, como é que eu vou fazer? Vou pular nele? Nossa, o problema é eu errar, hein? Nossa, belo pulo. Atakuji Awizi, Yedu Natiku, Inojo Niatu, On Torikono, Atamaraf Yetisotu, Onom Agara. Vamos ver o que é isso. Consigo fechar esse negócio? Vamos descobrir. Ele tá empurrando. Boa, vamos puxar então. Eita! Não dá. Desse lado. Aê, garotinho forte. Vamos lá. Empurrando isso aqui numa subida ainda. Vamos lá, fazendo a curva. Pô, o trick podia ajudar, hein? Toma a mãozinha. Ele tá hipnotizado.
Tá, aqui é o limite. Tá voltando. Ah, mas dá pra gente aproveitar e subir nele. Vamos ver. Nossa, tá muito perto. Ah, mas ele veio muito pra cá. Ah, não deu pra subir. Tem que fazer isso de novo. Aí, agora foi. Um pouquinho complicado. Ah, vamos descer aqui. Daria pra descer pra escada, né? Ia ser um pouquinho mais seguro. Temos uma alavanca que faz... Vamos descobrir. Alterou ali a direção, então dá pra gente empurrar agora esse caldeirão pra outro sentido. Mas eu tô vendo aqui e o vídeo já deu um tempo legal, então eu finalizo. Eu agradeço a sua companhia. Se você gostou, não se esqueça de clicar aí embaixo no botão gostei. Adicione o vídeo aos seus favoritos, deixe o seu comentário e se inscreva no canal, assim você não perde os próximos vídeos. Um forte abraço e até mais.